In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Estimados peregrinos, caros irmãos e irmãs, sejam bem-vindos a essa nossa oração aqui na casa da Mãe. Com ela, queremos ressuscitar com Cristo para uma vida nova. Vamos meditar nos mistérios gloriosos e caminhar como peregrinos para a vida plena. Estão nesta nossa Assembleia alguns grupos inscritos do exterior de Alemanha, dois grupos de Espanha, vários grupos de Portugal. Antes de começar a nossa oração, coloquemos diante da nossa Mãe Maria e pedimos a sua intercessão pelas nossas intenções que trouxemos para cá, os nossos agradecimentos, os nossos pedidos. Rezemos por todas as intenções que chegam a este santuário de todos os cantos do mundo. Pedimos as graças para o mundo, para as nossas sociedades, para as nossas famílias. Primeiro mistério, ressurreição do Senhor Jesus. Do Evangelho de São Lucas. No primeiro dia da semana, ao romper da alva, as mulheres foram ao sepulcro levando os perfumes que haviam preparado. Encontraram removida a pedra do sepulcro e, entrando, não acharam o corpo do Senhor Jesus. Estando elas perplexas, como caso, apareceram-lhes dois homens em trajes resplandecentes. Como estivessem amedrontadas e voltassem o rosto para o chão, eles disseram-lhes: Por que buscais o vivente entre os mortos? Não está aqui, ressuscitou. Lembrai-vos de como vos falou quando ainda estava na Galileia. Ó Maria, nossa mãe, o seu filho ressuscitou dos mortos. Ajuda-nos. Interceda ao seu filho para que nos conceda a graça de ver em sua ressurreição a promessa de um mundo novo. Ajuda-nos, Maria, a crescer na certeza da fé de que o Cristo, autor da vida, ressuscitou e está conosco, e que sempre o vemos vivo nos nossos semelhantes. Irmãs e irmãos em Cristo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et sempre, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou Segundo o mistério, ascensão de Jesus ao céu, do Evangelho de São Lucas. Depois levou-os até junto de Betânia e, erguendo as mãos, abençoou-os. Enquanto os abençoava, separou-se deles e elevava-se ao céu. E eles, depois de se terem prostrado diante dele, voltaram para Jerusalém com grande alegria. O Maria, teu Filho ressuscitado ascendeu à glória. Ajuda-nos, interceda ao seu Filho para que nos conceda a graça de confiar e crer nele, mesmo que não o possamos ver. Ajuda-nos a avere uma relação entre os nossos esforços aqui na terra e a presença salvadora de Cristo, que vive e reina como Pai e Espírito Santo para todo o sempre. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad aquí en la tierra como en el cielo. Un pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal.
Dios te salve María, llena de gracia el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena de gracia el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena de gracia el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena de gracia el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena de gracia el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito sea el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria Patri et Filio, et Spiritu Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Porque pôs os olhos na humildade da sua serva. De hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou Terceiro mistério, a vinda do Espírito Santo. Dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia do Pentecostes, encontravam-se todos reunidos no mesmo lugar. De repente, ressoou, vindo do céu, um som,
comparável ao forte rajada de vento, que encheu toda a casa onde eles se encontravam. Viram então aparecer umas línguas à maneira de fogo que se iam dividindo, e pousou uma sobre cada deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo e começaram a falar outras línguas, conforme o Espírito lhes inspirava que se exprimissem. Ó Maria, o Espírito do Altíssimo desceu sobre ti no momento de concepção de Jesus Cristo e no dia de Pentecostes. Ajuda-nos, Maria, interceda ao seu Filho para que nos conceda a graça de acolher os dons do Espírito Santo, para que, como tu, possamos dar vida à palavra de Deus em tudo o que fazemos. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper. Et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Todo-Poderoso fez em mim maravilhas,
santo è o seu nome. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para a sua humilde serva. A minha alma glorifica o Senhor. Quarto mistério. A Assunção de Maria ao Céu, da Carta aos Colossenses. Já que fostes ressuscitados com Cristo, procurai as coisas do alto, onde está Cristo sentado à direita de Deus. Aspirai as coisas do alto e não as coisas da terra. Vós morestes e a vossa vida está escondida com Cristo em Deus. Quando Cristo, a vossa vida, se manifestar, então também vós vos manifestareis com Ele em glória. Ó Maria Imaculada, concebida sem mancha do pecado original, a grande Mãe da humanidade e a serva do Senhor, ajuda-nos, Maria, interceda ao Seu Filho para que nos conceda a graça de encontrar esperança na Sua Assunção. Ajuda-nos a confiar no poder da sua intercessão, como aquele que está sentado à direita do Pai. A ti entregamos as necessidades de todas as pessoas, principalmente aquelas mais desamparadas. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spirito Sancto.
sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria, concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A sua misericórdia se estende de geração em geração sobre aqueles que o temem. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para a sua humilde serva. A minha alma Quinto mistério, a coroação de Maria como rainha do céu e da terra. Do livro do Apocalipse. Depois apareceu no céu um grande sinal. Uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e com uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Ó Maria, porta do céu, saúde dos enfermos, refúgio dos pecadores, consoladora dos aflitos, rainha da paz, rainha de todos os santos, rainha nossa, ajuda-nos a interceder ao seu Filho, para que nos conceda a graça de ver em ti as primícias do novo céu e da nova terra. Dá-nos a sua proteção, seja causa da nossa alegria. Fortifica nossos esforços para viver sempre de acordo com a lei de Deus e alcançar a vida na eterna glória. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhore è convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, o meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. A minha alma glorifica o Senhor, porque olhou para a sua humilde serva. A minha alma agora rezemos pelas intenções que a Nossa Senhora pediu aqui quando apareceu aos pastorinhos. Então rezemos pela conversão dos pecadores. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rezemos pela paz no mundo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. E rezemos pelo Papa Francisco. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor è convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito fruto do vosso ventre. O clemente, o piedosa, o doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Faço agora a bênção dos objetos religiosos. I will now bless the religious objects. Agora bendigo os objetos religiosos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho. Ele que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo.
Bendigamos al Señor.